Olá, sejam todos muito bem-vindos. Olha que paraíso onde é que eu estou, maravilha, né? Itati RS, litoral norte do Rio Grande do Sul. Quero te mostrar um sítio maravilhoso aqui, as beiras, as margens, lindeiro, do lado, propriedade praticamente sua, do Arroio Rio Carvalho, um sítio de água mineral natural, gente. Olha que lindo esse lugar, é um paraíso, meu caro. Eu quero te mostrar rapidamente alguns detalhes de um sítio que está à venda. São 5 hectares, tá? Ele está à venda por R$350 mil. Ele tem cascata, ele tem 90 metros de um sobrado aqui, de madeira mista com material. Além de toda a mata nativa, toda a parte silvestre, exuberante, lindíssimo. Vale a pena se você procura, tá? Apenas 40 minutos do centro de Capão da Canoa. E quero te convidar para conhecer rapidamente esse belo sítio. Vamos lá? Aqui a entrada da porteira dele. São apenas 1,3 quilômetros do asfalto da Rota do Sol. E vem comigo conhecer então rapidamente esse belo sítio. Aqui, gente, na entrada dele, tem dois leões te esperando aqui, tá? Sítio Zabdi, é um significado bíblico, procura lá, escreve aqui, ou se você sabe. Aqui nós temos um campo de futebol, o sobrado tá ali, a beira do rio tá aqui. Eu vou te mostrar mais, o pessoal tá cortando a grama aqui, mas vem cá, olha só. Olha, gente, aqui é a parte da casa, tá? Aqui é um sobrado misto, 90 metros, dois quartos, sacada, vista linda, maravilhosa. Essa daqui, deixa eu te apresentar, essa aqui é a Cleide, a galinha da vizinha. Tudo bom, dona Cleide? Como é que a senhora tá? Ah, gente, que lindo. Aqui, gente, é uma figueira centenária, quadra de bocha ali do lado. Ali atrás a gente acessa a cascata, depois eu vou botar uns vídeos para você ver da cascata. Então, deixa eu te mostrar rapidamente aqui o sobrado, olha só. Aqui é a parte da sala de estar dele, tá? O banheiro tá aqui do lado, são dois quartos aqui em cima, eu quero te mostrar, vamos lá? Acabamos de chegar aqui em cima, aqui é o primeiro dormitório, tem uma sacada aqui, virada pro rio, o rio tá ali, tá? Esse é um dormitório grande, aqui à minha esquerda o segundo dormitório, dá uma olhada, esse aqui é grande, ó. Temos até um bicho de estimação ali, perigosíssimo. Aqui a gente tem uma sacada, linda vista, maravilhosa, pro campo de futebol, para o vale, para a serra. Gente, o sítio está à venda. Se você quer ver um tour completo, detalhe por detalhe, inclusive imagens aéreas disso aqui, clique aqui agora mesmo do lado desse quadradinho para ver o vídeo completo. Te aguardo.